Fala, galera, beleza? Aqui é o Thiago, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais um vídeo. E hoje é dia de unboxing, mais uma vez. Um unboxing aqui esperado, né? Bom, pela dica aqui, né? Pelo jogo aqui que tá na mesa, né? Vocês já devem imaginar qual que é essa encomenda aqui que eu tô esperando aqui do eBay faz um bom tempo. Né? Um jogo aí muito, muito, muito massa mesmo, que eu gosto bastante. Tá? Eu acho até melhor que o Lands of Titan, mas aqui o Lands of Titan ainda não... Eu joguei bem pouquinho mesmo, porque o primeiro impacto que eu tive com a série foi através desse aqui, ó, que tá aqui no pacote que nós vamos abrir. Né? Mas chega de mais delongas, né? Esse pacote aqui tem uma história, né, que hoje eu fui lá buscar no correio, né, porque eu recebi aquele papelzinho branco. Aquele maledito papelzinho branco da taxação, né? Que agora eles cobram uma taxa bizarra lá de 12 reais que ninguém sabe para que é, né? Mas enfim, né? Eu vou colocar aqui no vídeo, olha a cara que eu fiquei quando eu fiquei sabendo a taxação e o tempo que eu fiquei esperando lá no correio para pegar os jogos. Mas a vida, né? Trabalhador no Brasil, né? Tenso, tá vendo? Tá vendo? Quem manda voltar errado, né? Mas enfim, né? Esse aqui é um papo para um outro vídeo, né? E vamos agora ao unboxing. Beleza, vamos abrir aqui, ó. Então, meu amigo, né? Provavelmente, né, você brasileiro que tem tentado importar nos últimos tempos, aí nos últimos meses, né, deve ter recebido isso aqui, né? Mediante recolhimento do valor indicado em reais. Enfim. Né, passado os maiores obstáculos, mas beleza. Escutando e... legal, né, do loja que eu comprei, tem um adesivozinho aqui, beleza, e tá aqui, lacradinho, ó. Atrian Odyssey Untold, Millennium Girl. Esse aqui, caras, esse jogo aqui é fantástico. Eu vou fazer um review especial dele, né? Vai levar um tempinho, né? Você sabe que é tenso, né? É tenso pra jogar, é o tempo, né? Trabalhador, pai de família, bom, você sabe minha história triste. Bom, feliz também, né? Mas enfim, né? Esse jogo aqui, caras. É maravilhoso, trilha sonora, eu vou fazer um review bem detalhado, né? Podem ter certeza, né? Tá aqui lacradinho, tá até, né? Eu infelizmente ainda não tenho, né, poder financeiro para ser aqueles mega colecionadores, mas eu entendo, né, o porquê que eles deixam lacrado muitas vezes, porque, caras, é tão lindo, a vontade de manter assim. Mas beleza, né? Tá aqui, ó, Atrian Odyssey Untold, Millennium Girl. Eu vou ter que deslacrar. Não queria, mas... vamos lá. Afinal, um vídeo de unboxing, né? Open the seal. Ok. Open the seal e... isso aí, e vamos lá. Ah, que delícia! Aqui, Millennium Girl, Clube Nintendo não tem mais, né? Deixa eu... ai, como é bom tirar de novo. Ai, meu Deus. Caras, né, infelizmente, né, aquele manualzinho só vem na edição especial, não vem nessa, né? É uma pena. Né? Mas enfim, tá aí, não tem muita coisa pra mostrar, né? Só o jogo mesmo, mas o jogo por si só já é um arregaço. Já é muito, muito top. Enfim, é isso aí. Vou ficar por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Compartilhe, comente e divulgue a opinião de vocês. É muito importante. Vejo vocês por aí. See ya!